jogado por igual, igual eu vou fazer nesse quadrado, sem fazer sua área toda. Show. Ele só limpa onde ele bate, tá? Alagar o piso com o produto. Alagar não tem segredo, ó. Sua área é essa tudo, fiz desse jeito, nela toda. Uhum. E você só vai vir com uma vassourinha de pelo macia. Você tem jato de pressão? Tem, VAP tem. Então tem, acabou. Você joga o jato, aí você joga isso aí. Passa a vassourinha de pelo macinha, vai fazer só pra espumar, aí o jato vai fazer a limpeza 100%, tá? O jato faz o resto, ó. Com a força da aqui, ó. Vai embora. Parece que tá pintando. Entendi. Arranca tudo. Não espera nada, não. Só passar isso aí pra igual, espalhar. Alagou tudo, vem com a vassourinha, toda uma espumadinha, um jato, você enxerga já limpando. Show. Aí secou bem, se você quiser aquela dura, você passa o impermeabilizante pra soltar o brilho que ele tem, que o ácido arrancou. Entendi. Aí ela vai ficar novinha de novo, entendeu? Entendeu? Não.